Evangelho escrito por Mateus, capítulo 28, versículos 19 e 20. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. A famosa Grande Comissão, registrada nesses dois versículos, nos mostra o caráter missionário da igreja e o seu local, todas as nações. E também o caráter escatológico da nossa missão, até a consumação dos séculos. Então, não podemos parar, porque ainda não alcançamos todas as nações e nem chegamos à consumação dos séculos.